Se inscrevam no canal Realidade do RJ. É. No canal Facções da Bahia, nossos parceiros. Se inscrevam nos canais Jornal das Favelas e Favelas News e Facção News, pois ele perdeu o seu canal de 8 mil inscritos. Sigam as e curtam as páginas nas redes sociais no Facebook Favelas News e Facção News, no Twitter e Facção News, e no Instagram e Favelas News. E sigam o nosso perfil no SoundCloud, o nome Facal News. E que Deus abençoe a todos que me ajudam compartilhando vídeos e se inscrevendo no meu canal. Ponto. Vila, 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 vila do João. Vila, vila do Pinheiro e a vila do João. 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 Vila, vila do Pinheiro. Vila do João. Vila, vila. Vila, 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 vila do João. Vila, vila do Pinheiro e a vila do João. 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 Vila, vila do Pinheiro. Vila do João. Vila, vila do Pinheiro. Vila do João. Vila, vila. Vila do João. Vila, vila do Pinheiro e a vila do João. Vila, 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 vila do João. Vila, vila do Pinheiro e a vila do João. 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 Vila do João.